Primeiro, olhos atentos às instruções. Depois, hora de ir para o tatame. Técnicas para melhorar postura, posicionamento e movimentação, além de novos métodos para imobilizar e conduzir presos. O treinamento dos militares do Batalhão Rotan inclui aulas de Aikido, a arte japonesa dos samurais que une controle físico e defesa da dignidade humana. A polícia vai lidar com um cidadão que eventualmente vai cometer uma infração, que está desequilibrado. Ele precisa de ser controlado, ele não precisa de ser castigado, até porque o policial ele não tem competência para castigar alguém, né? Ele deve conduzir o cidadão infrator ao julgamento que vai ser executado depois. O treinamento é para que os policiais possam, por exemplo, controlar infratores sem o uso de armamentos não letais, como taser, gás lacrimogêneo ou de pimenta. O objetivo é preservar tanto a integridade física das pessoas quanto a dos próprios militares. A ideia é sempre vencer a atitude violenta e não o cidadão violento. Ajuda bastante a questão de algemação e condução de presos sem necessidade de machucar o cidadão. Se tiver o público de manifestantes que não atendam ou não acatem as determinações da polícia de acordo com o que prescreve a segurança pública, logicamente poderá ser utilizada a força dentro da sua proporção.